the info. Driving through the gated residential. Found out I was coming, sent your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know. Noite. Minha gente. Como estão? Noite. Obrigado. Vou mostrar vários tipos de... Voz. Isto é o microfone. Prometo, não tem nada mal com este microfone. Se eu baixar a voz um pouco mais a velocidade, fica o eco da montanha, assim. Olá, olá, olá. Estão-me ouvindo. Como eu já disse. Eu moro cá, a minha sogra. Se eu avançar com a voz um pouco mais rápido, é o eco da mola. Pus a minha, ponho a minha voz dentro da mola. E acontece assim: 1, 2, 3, 4, 5. Life is like a bitch.